make a big noise playing in the street. Gonna be a big man someday. You got mud on your face, you big disgrace. Kicking your can all over the place, singing, we will rock you. We will rock you. Buddy, you're a young man, hard man, shouting in the street. Gonna take on the world someday. You got blood on your face, a big disgrace. Waving your banner all over the place. Somebody better put your bag into your place. We will rock you. Sing it. We will rock you. Everybody, we will rock you. Eu penso, tô animado e cansado do jeito que tudo está. Do jeito que tudo está. Em segundo lugar, não digo que eu devo ser. Sou eu que estou na vela, sou o mestre do meu mar. O mestre do meu mar. Tava mal desde menino, mal-humorado. Com o povo escrevia poemas para alguns. Me olharam, aceitaram, chocados, sentiram. Canto da dor do coração, veias transmitem emoção. Mente ensina a lição, vejo a beleza pela dor. Me faz acreditar que é possível, possível. Dor me derruba, me levanta, invencível, invencível. Deixe que as balas chovem em mim. Vida moca, vem da. Adel, essa aqui é a mina, tá? Que eu fiz. Sabia que aqui tem até a própria mina mesmo? Sabe aquela mina lá abandonada? Daniel, ó, Daniel, a gente vai ter que seguir reto lá embaixo mesmo. Se você encontrar outro caminho, leva pra outra mina que eu achei. Só que a que eu quero ir fica lá embaixo mesmo, onde que eu encontro diamante e esmeralda. Só pra você entender onde que é, tá? Só segue, só desce reto mesmo. Aí quando chegar lá embaixo, nós dois, eu vou falar pra você o que eu quero que você fale, tá? Daniel, chegar? Ah, Daniel, você tá com fome? Quer... Aqui... Ó, Daniel, aqui tem bagas aqui embaixo, aí se quiser pode pegar pra comer. Tá. Ó, Daniel, aí, ó. Meu Deus. Aí as bagas, pega aí, ó. Come. Mas não morre. Por favor. Come logo, Daniel. Vai, come. Espera, vai, tem esse meio aí, ó. Sabe que esse meio vai ajudar muito pra regenerar fácil. Ó, Daniel, saca a picareta. Ó, sabe o que eu quero que você faz? Ó, eu vou minerar só com uns pouquinhos de pedregulho, só pra preencher a quantidade que precisa. Aí procura um minério que já foi aberto, não precisa ir nessas cavernas. Ó, procura algum lugar no mapa, assim você quebrar bloco pra cima ou pra baixo. Procura pra ver se você acha um minério. Se você achar minério, carvão, pode quebrar, tá? Com isso eu vou pegar aqui alguns pedregulhos, tá? Tá, Daniel? Se você achar por aí. Tá, não é necessário. Eu vou pegar aqui alguns pedregulhos. Se você achar, pode estar no chão, no teto, na parede, pode pegar, tá? Que é a propriedade que existe em alguns. Ó, Daniel, ó, tem um carvão ali, ó. Pega ali, ó. Ali, ó. Segue reto pra onde você já passou. Aí, ó, vai pro outro lado.
Outro lado. Olha, tem um carvão aí no chão. No chão ali, atrás. Atrás de você. Mas olha, atrás. Aí, tá atrás de você. Olha. E ó, debaixo. Ó, anda mais. Aí, ó. Quebra. Trolei. Daniel. Nossa, olha aqui. Daniel, sabe? Eu fiz uma trollagem pra você. Olha, tem um ouro aqui. Que você acha dessa trollagem, Daniel? Não. Daniel. Não, tô pegando mais meu mouse. Meu Deus. Tô querendo mais pegar meu mouse. Daniel, tá bem. Fazer uma armadura dessa vez pra mim.